primeira a diversidade de alimentos que a gente tem, de plantas, frutos, raízes. A gente tem aqui o exemplo das batatas, que são da região andina. Olha a diversidade de batatas, quais que a gente consome, que está no mercado mais próximas. São todas batatas. Essas são só, não tá nem batata doce aí, nem inhame, é só as batatas peruanas aqui. Aqui algumas frutíferas da Mata Atlântica, também uma foto. O nosso pinhão, também muito utilizado nessa época, mas ao longo do ano a gente não consegue e é aquela coisa limitada. É cozido, assado, não tem uma variedade tão grande de usos e tem um potencial enorme. E aqui as pessoas responsáveis por essa diversidade, né? Os agricultores, né? Aqui é um agricultor lá do Rio Grande do Sul, Hamilton, que ele é um guardião de sementes. Quantas vezes nessa semana vocês comeram aipim, batata doce, abóbora, tomaram suco de pitanga, de butiá, de cajá, de umbu, de açaí, de cupuaçu, chimarrão? São tudo plantas do Brasil. Então, apenas 12 espécies são responsáveis por 75% da nossa alimentação. E o arroz, o milho, o trigo já é 50% de toda a energia alimentar que a gente consome, incluindo para ração animal. E aí tem essa questão, que 52% dessas espécies que a gente cultiva, se a gente for ver nas nossas áreas aqui de agricultura e que está na nossa mesa, é tudo da Europa e Ásia. Das Américas são muito pouco. E o que se reflete, né? A batata doce, o aipim, não é todo dia que a gente come. E é algo que poderia estar sendo muito bem explorado. E aí o exemplo do trigo, né? 60% do trigo que a gente consome é da região sul. Argentina, Uruguai, Paraguai, um pouco no Rio Grande do Sul. Ou seja, o nosso pãozinho de cada dia tem todo um custo ambiental, adubação, maquinário. E a gente tem outras espécies que poderiam estar incorporando nesse pão o próprio milho ou as batatas, as raízes, os taiás, os inhames, os carás, o aipim, a abóbora. Então, recentemente saiu um livro de um alemão aqui, o Günther Kunkel, que ele levantou 12.500 espécies com potencial alimentício no mundo inteiro. Já o Eduardo Rapoport, que é um pesquisador aí da Universidade de Bariloche, ele já está com seus 70 e poucos, estima 27 mil plantas, ou seja, quase o triplo do que o alemão. Até tem uma publicação, o livro ali do Rapoport. E aí a minha fala eu vou desenvolver mais em cima da pesquisa do Valdely, que é um botânico que fez a pesquisa lá em Porto Alegre, na região metropolitana de Porto Alegre. Das 1.500 plantas que ele fez o levantamento no doutorado dele, 311 tinham potencial alimentício direto. Isso que ele não considerou as medicinais nem para artesanato ou madeira. Sendo que a maioria também tem um potencial também usado medicinalmente ou para madeira, né? Outros usos. Aí tá as definições: plantas alimentícias não convencionais, hortaliças tradicionais, plantas esquecidas, que é o que a Cassandra estava comentando, que é justamente isso. Onde é que estão essas plantas? Por que que deixaram de usar? Por que o preconceito? Muitas delas é daninha isso. Por que que é daninha isso? Porque aparece no, nas entrelinhas da cultura de interesse, da nossa monocultura. Elas estão ali por alguma importância ecológica. Elas estão indicando alguma coisa, ou solo compactado, ou rico em nitrogênio, atraindo polinizador também. E aí o custo econômico para deter elas, que é o que essa agricultura moderna tenta. Tentando secar elas a todo custo, para ela não estar no ambiente, sendo que a semente dela vai cair ali, vai voltar e todo ano vai vir e vai criando resistência, vai selecionando as plantas e a bola de neve aumenta. E elas têm um valor nutritivo muitas vezes maior do que a cultura que está sendo cultivada. Por exemplo, uma alface e um dente de leão nascendo ali juntos, o dente de leão é muito mais nutritivo do que a própria alface. E essas plantas esquecidas, negligenciadas, é bem comum no interior o pessoal falar que é comida de porco, que é abóbora, eu não entendo isso, abóbora, inhame, dente de leão. E aí por quê?
muitas vezes relaciona, é comida de pobre, aquela coisa, ó, o cara vai lá e coleta a planta, ou fica colhendo esses matos em beira de estrada, nossa, tá passando fome, né? Onde já se viu, ele não pode, ele não tem capacidade de ir lá no mercado e comprar. Isso é um pouco herança da Idade Média, onde se valorizava os grandes gramados na frente da casa. Todo mundo tinha plantações. Até que um dia começou a se observar que quem tinha gramado era porque podia comprar o seu alimento. Essa acho que é uma das plantas carro-chefes, né? A Ora Pro Nobis, ou carne de pobre, esporão de galo é bem conhecido ali na ilha. Aqui eu trouxe ela. Tem as duas espécies aqui. São. Eu consegui até o fruto lá em casa. Que também é bem rico em vitamina C. Então, a Ora Pro Nobis é uma trepadeira bem suculenta, é um cactus. O potencial dela é folha, fruto, farinha da folha também. Pode ser usada para cerca-viva, borda de estrada. Aí tá a florada dela. Ela é bem interessante para atrair polinizador também, a abelha adora. Aqui é o frutinho dela. E aqui foi um sagu feito com o fruto e fica bem gostoso. Aqui são as recomendações da EPAMIG, que é a assistência técnica lá de Minas Gerais para o espaçamento, que lá eles já têm pesquisa. Então, depois, se vocês tiverem interesse em plantar elas, tá algumas recomendações. Em 90 dias, a partir de 90 dias, já é possível colher as folhas. E aí eu peguei aqui os valores do sítio ali em Porto Belo, do Flora Bioativas, que eles já vendem ela minimamente processada em embalagens, no saquinho. A média na feira está R$ 4,50, 200 gramas o saquinho. E aí a farinha, R$ 50 o quilo. A capuchinha está sendo bem utilizada aí nos restaurantes. Está sendo bem utilizada em restaurante para decorar prato, mas é uma planta que nasce tranquilamente, pode estar aí na salada, no buffet, no RU, qualquer lugar. Ela controla também, ela é uma boa forragem assim, para não deixar o solo exposto. Além de inibir o crescimento de outras plantas, né? Porque ela tem algumas substâncias químicas bem fortes. Potencial também do... Pode passar, do fruto. Aqui, eu vi o pessoal comentando as alcaparras, né? De capuchinha, dá pra fazer a conserva. E aqui já são outras flores também que tem potencial. Os amor perfeito, os crisântemo aí. Já embaladinha para venda, né? Que pode estar no mercado, na feira, direto pro pessoal. A média dessa bandejinha, se for capuchinha só, é uns R$ 6,05. Isso com 12 florzinhas. E vende. Eu já vi lá no sacolão. E também consegui divulgar para os restaurantes, assim, pro pessoal. Esses chefes usam bastante. Aí a outra planta guerreira, que é a Bertalha. Não sei se vocês já viram, mas a gente consumiu elas ali. Aqui tem uma das espécies, que é a Anhedera cordifolia, que é a nativa aqui do Brasil. É um cipózinho e as batatas vão nascer aqui. E aqui tu já tem uma mudinha. Ela dá em cerca. Ela é bem rica em ferro, zinco. A gente tem a espécie brasileira e a espécie indiana. A indiana tem um produtor ali no Ratones, o Pedro, do Flor de Ouro, que falou que já tá tendo mais aceitação. E ela produz semente e dá uma folha maior, mais bonitona. Aí tá ela. Aqui a florada dela, a batatinha. Aqui é fonte de vitamina A, B e C. E aqui as recomendações da EPAMIG também, conduzida em espaldeira ou cerca. E aí, outras formas, né, indiretas do botar em massas, que nem a massa com espinafre, aquela massa verde, no pão, fazer um pesto. Aqui fala um pouquinho dela, fala da questão do broto também, o palmito, que eu ainda não consegui coletar em grande quantidade, não descobri a época certa, mas... Sim, o primeiro mutirão que teve, eu colhi com o Arthur, a gente colheu uns 30, mas deu para aproveitar de verdade uns 2 ou 3.
que eu não sei ainda manejar ela, mas fica bem gostoso. A raiz também é bem amilácea, dá pra, se tu conseguir puxar ela lá de baixo, tu vai ver. Ela é branquinha dentro, dá pra tentar secar e fazer uma farinha, um polvilho, alguma coisa assim. E na Argentina é bem comum, os indígenas usavam bastante o pólen assim pra biscoito, pra pão. Aí o urtigão, eu trouxe a folha pra preparar, mas não deu tempo, até esqueci dela. A urtiga é uma folha que pode ser consumida tranquilamente. Só tem que jogar água quente em cima, deixar uns 10 minutos e aí preparar. Pode incorporar em massa, fazer uma sopa, um caldo. Na França é bem comum, eles já têm variedades que não têm essa urticância. Aqui as asteráceas com potencial de hortaliça, que justamente o radite do mato, o dente de leão, que o pessoal fala bastante, que dava para suíno também, para galinha, né? São plantas que são as hortaliças amargas, como a chicória e a rúcula, que podiam estar sendo colhidas junto da área e mandado para a feira, ou para o mercado, ou para o restaurante. Elas têm um potencial bem grande. E aqui são os dados lá da Ipamig para a serralha. É da mesma família da alface essas plantas, então alface, chicória. Aí ó, as produtoras de batata raiz, né? Que é o tupinambor. Tava no bolo ali do que o Suzano trouxe de manhã, junto com a Yacon. Depois a gente vai provar elas de novo. Tava na salada o Yacon também. Aí as nossas frutíferas aqui da Mata Atlântica, com grande potencial também. Justamente pela questão nutracêutica, elas não conseguem ser armazenadas por muito tempo, então tem que ser na forma de polpa, pelo menos. A nossa cereja, a grumixama, goiaba serrana, a uvaia, que acontece muito... A grumixama também. Muito comum acontecer isso daqui em área urbana também, quando se planta frutíferas que o pessoal não conhece, deixa estragar. Aqui a questão do beneficiamento. Dessa vez eu não consegui trazer nenhum suco deles. É uma família lá de Antônio Prado, na Serra, Rio Grande do Sul. Mas o suco que a gente provou era do pessoal de Passo Fundo aqui, que já eu guardei a embalagem da Guabiroba e do Butiá, esse pessoal de Passo Fundo que beneficia e vende a polpa congelada. Essa família aqui vende os sucos na garrafinha, como aquele suco de uva integral, que ele é esquentado e depois embalado quente. E eles vendem na feira também. Eles têm todo um trabalho de conscientização com o público, professor da universidade que leva os alunos lá. Então aqui é um exemplo, isso no verão, né? O que eles têm? Né? O butiá, o vaia, o guabiju, o fisalis, a goiaba serrana. Isso que eles levam para vender e fazem suco também. Pode passar. Aí a outra potencial também. Mas aí tem que fazer uma boa pesquisa de cultivar, que é o nosso moranguinho do mato, a framboesa. É, ela é uma planta bem agressiva, porque ela vai enraizando por baixo e vem com tudo. Mas beira de cerca, estrada, o mamão do mato, acho que a Andrea estava falando, do mamão do frio, né? Não sei se é o mesmo que o senhor comentou, não é o mesmo, né? Não. Mas ele é o nosso mamão da Mata Atlântica, um doce. Só que esse daqui, a ocorrência natural dele é na divisa do Rio Grande do Sul com Santa Catarina, né? Ali bom. No Rio Uruguai. E tá pequeno, sim, esse aqui dá um mamãozinho. É gostosinho, dá semente, só que o potencial dele, pode passar, Lê, é o caule dele para doce. Em substituto ao coco. O coco que vem lá da Bahia para cá e chega caro também. Aí a nossa juçara, depois a gente vai provar, tem ali dentro. Mas eu quero que vocês provem ela pura primeiro. O nosso palmiteiro, né? Açaí da Mata Atlântica, ripa. Potencial de produção em 7, 8 anos. Uma planta bem interessante. Seria o nosso carro-chefe aqui na Mata Atlântica. O pessoal tá falando café ou cacau. A gente tem a juçara. Aqui o valor... Está em média de 13 até 25 reais o quilo, a juçara. Isso no verão aumenta, porque tem uma demanda. Ó, aqui a gente tem a outra palmeira também, bem conhecida, até mais conhecido o uso do que a juçara, que é os butiás, né?
O butiá da serra e o butiá do litoral ali, de Laguna, Imbituba até Florianópolis. Também tem demanda para sorvete, para suco. Cachaça, é. Molho salgado também, geleia, é incrível também. Aí aqui uma... A tabela da Epagre aumentou um pouco as frutas. Eu usava de 2009. Aí fazendo uma análise das frutíferas aqui, qual que é nativa do Brasil e aqui da nossa região. Essas são as mais produzidas em Santa Catarina. As mais produzidas em Santa Catarina. Ameixa, Europa, as bananas da Ásia, caqui, figo, Ásia, laranja, Ásia, Europa, Ásia, Brasil, América do Sul, pera, nectarina, Ásia, Nova Zelândia, Austrália, Ásia, Europa. Então, pelo menos de 2009 para cá entrou o maracujá. Aí o exemplo da goiaba serrana, no mercado lá em Porto Alegre. E aí, para fechar, tentei sistematizar um pouco onde que elas podem estar inclusas, essas plantas, né? Que eu espero que um dia não sejam não convencionais e sejam comuns como qualquer outra, né? Que é, inicialmente é incorporar na alimentação diária, né? Vocês têm que saber, principalmente se o agricultor quiser produzir para vender, vai ter que saber usar. Que vai chegar na feira, vai levar para um restaurante ou na atender uma escola, tem que falar como é que tu utiliza. Como que eu posso salgado, doce, sorvete, sei lá. E principalmente na alimentação diária para garantir uma saúde para vocês, né? Uma segurança alimentar e nutricional também. E não perder essa diversidade de alimentos que a gente tem tão grande, não ficar limitado a poucas espécies. Outra coisa, a Jussara lá em Torres já está na merenda escolar, né? Que são as chamadas públicas, né? Que é vender para o governo, para hospital, para universidade, aqui para escola, para atender as escolas. Tem muita escola que está aí sendo atendida com suco de pacotinho. E aí a frase do Valdeli, né? Que é preciso aprender tudo isso. E aprender isso, que tudo foi mato um dia até que as pessoas descobrissem que aquilo se poderia comer. Então, aquelas 12 mil plantas que o alemão fez o levantamento, que o argentino também falou, 27 mil plantas com potencial, um dia alguém colocou na boca e começou a utilizar. Aqui, ó, tem o picão branco, ele é bem comum, como inso, né? Mas ele é um ótimo tempero. Na Colômbia é bem caro. O picão branco. Dá pra colocar na sopa, dá pra colocar em salada, feijão. A flor também pode aproveitar, botar tudo. E aí tem bastante pólen. Fica bem gostoso na sopa. Mas dá pra colocar em refogado, assim. Vai refogar uma couve, por exemplo. Coloca junto. Essa aqui é um tipo de alfazema. É alfazema, é. Só que essa aqui não se pode tomar. Não? Não. Porque... Não, não pode ser tomada essa aqui. Esse aqui é esse aqui também é um chá muito bom. Esse aqui é a Marsala Galega. Esse aqui é muito bom pro estômago, até para vermes intestinais. Esse aqui é bom. Esse aqui é a patchouli, ó. Ó, essa é a alfavaca que a gente usa para fazer xarope e de peixe. Aqui que tu esmurruga e faz a gelatina para fazer semente. Esse aqui é o pé da fortuna, ó. Como é o nome disso aqui? Cipó Mil Homens, isso aqui, ó. Cipó Mil Homens. É. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Ah, a palma crespa. Então, aqui tem a hora para nobis, a outra que ele tinha falado. É, isso ali o Jeff deu para mim uma vez. Sábado não tava, né? Pois é, tá bonita, né? Ó, abriu pro curso, hein? Isso aqui é o cidreiro, ó. Desde pequena, né, de criança, então meu pai tinha um cafezal bem grande, mas ela tinha tudo debaixo de árvore, porque se deixasse na rua, aí a geada matava, né? Porque lá dava geada também, Antônio Carlos. Daí a gente, quando amadurece, a gente apanha, né? Depois bota no sol a secar. E quanto mais envelhecido o café, melhor é. Mais saboroso. Mais saboroso.
Eu já fiz assim café com menos tempo seco e eu não gostei. E você plantou já café aqui? Algum pé de café que está fora da parte de sombreada? Não, não dá. Não dá? Eu tenho lá perto da estrevaria, até tem um pezinho lá, mas o rancho protege ele também. Protege, uhum. É, e fora não dá. Esse está fora, mas se tivesse uma geada eu já estava morto. Por isso que eu planto debaixo de bananeira, de ameixeira, tem até uma quaresma ali para vergamoteira, tudo fica assim escondidinho. E quanto mais escondido, assim, debaixo de árvore, melhor dá, que daí ele fica bem verde, pode ver. Ó. Sim.